Paz e graça seja contigo neste dia, meu querido irmão, minha querida irmã, amigo. Você que está nos acompanhando, sempre buscando beber, da água da vida que o Senhor tem jorrado através de nós, através do seu Espírito Santo, Ele é fonte inesgotável de amor, de alegria, de paz. Jesus é tudo que nós precisamos. Hoje é o tempo oportuno para que nós possamos nos lançar aos seus pés, nos entregar com todo o coração, Que o Senhor Deus possa inundar a tua casa agora, que o Senhor Deus possa inundar a tua vida, que haja uma conexão entre você e o Pai e que seja derramado sobre você hoje algo tão especial que venha talhar a tua vida para algo novo, para que você possa ser formado em Deus no Espírito Santo. O Espírito de Deus é aquele que tem poder de moldar a nossa vida na semelhança do Pai. Nós perdemos a semelhança de Deus quando o pecado entrou na nossa vida, mas o novo nascimento nos faz de volta parecidos com o Senhor e nos tornamos agora seus filhos, filhos para a grande colaboração do seu reino. E eu quero te dizer que você é aquele que Deus escolheu. Você que está ouvindo esta palavra, você que tem desejo de cada vez mais conhecer ao Senhor, você é aquele que Deus chamou das trevas para a luz. Ele te convoca hoje a entrar nesse exército maravilhoso. Eu quero compartilhar com você algo do Espírito aqui que está na primeira carta de João, no capítulo 1, no capítulo 5, no versículo 18, que diz assim: sabemos que todo aquele que é nascido de Deus não peca, mas o que é de Deus é gerado e conserva-se a si mesmo, e o maligno não pode tocar. E sabemos que somos de Deus e que todo o mundo está no maligno. Querido, basta você abrir os teus olhos e observar. O mundo está cada vez mais em direção a um abismo profundo. O mundo está no maligno. O que isso quer dizer? Existe uma direção neste mundo. Existe uma coordenação neste mundo. E essa coordenação, ela é do maligno. Por isso que Jesus está cada vez mais, imagina a humanidade inteira em um sono profundo, onde ela não consegue ter consciência daquilo que ela é e daquilo que ela pode fazer. E Jesus veio a este mundo para despertar as pessoas, para que elas possam abrir os seus olhos e ver o que o mundo está proporcionando a elas e ser alguém, um agente de Deus que possa mudar circunstâncias neste mundo. O mundo está totalmente vendido, vencido pelo diabo. As pessoas, basta você ir visitar uma família hoje, você vai perceber. É cada um no seu celular, cada um no seu canto. Os jovens estão cada vez mais se debruçando nas coisas deste mundo. Há uma perdição total na humanidade porque o maligno tem dirigido e regido tantas famílias e tantas vidas. Nunca antes houve tanta separação de casamento. Nunca antes houve tantas pessoas se desviando da verdade. Aí você olha para muitas vezes e fala, para onde eu vou? Alguns estão buscando e falando, poxa, eu preciso ir numa igreja, eu preciso fazer alguma coisa. E aí quando se depara com este lugar, vê que também está governado por coisas ruins. São poucos os remanescentes hoje de Deus que possam te trazer uma palavra e que diga para você, olha, há uma esperança para você e que vive no amor do Senhor e que deseja a presença de Deus. Mas há uma solução. Você pode ser despertado hoje por Jesus para uma vida totalmente nova. Mesmo andando neste mundo, você pode mudar as circunstâncias e a situação de todos aonde você tocar, falar ou liberar uma palavra. Há um reino que é maior do que este mundo. E Jesus, ele não veio aqui, embora os judeus esperassem que Jesus viesse e colocasse o mundo aos seus pés, e fizesse com que os romanos se prostrassem aos judeus, e fizesse com que a maldade do mundo acabasse. Todos esperavam isso, mas Jesus veio como um cordeiro, entregando a sua vida para levantar soldados que estavam mortos nos seus delitos e pecados, para transformar ambientes onde eles passarem.
Jesus me despertou e por isso eu estou aqui. Eu estou aqui dizendo para você, há esperança para você, há uma transformação esperando por você. Sabe, querido, como que eu vou vencer o maligno e como que eu vou vencer este mundo? Há uma solução para mim e para você. Eu posso vencer este mundo, eu posso vencer o maligno com uma simples forma. Primeiro, eu devo nascer de novo. O que é nascer de novo? É desejar que Deus ilumine o meu coração e a minha mente e me tire da sonolência e da escravidão deste mundo. Uma vez que Deus entra na minha vida, ilumina a minha mente, abre o meu coração, eu nasci de novo. Ao nascer de novo, eu recebo o Espírito Santo. E uma vez que eu recebo o Espírito Santo, eu olho para Jesus e agora eu começo a imitar Jesus. E imitar Jesus, querido, é você olhar para Jesus e falar: o que ele fez, eu vou fazer. Jesus era o Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, mas ele era o Rei no perdão. Jesus perdoava sem olhar para quem ele estava perdoando. Jesus perdoou prostituta. Jesus perdoou roubadores e ladrões. O ladrão da cruz está morrendo e diz: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Jesus falou: opa, iluminou tua mente, iluminou os teus olhos, iluminou teu coração, eu entro aí agora e te digo, hoje mesmo você estará comigo no paraíso, porque para Jesus não importa o que você fez a tua vida inteira, no último segundo, ele quebra toda maldição na tua vida. Mas alguns pensam, então eu vou esperar para esse último minuto. Eu não quero buscar Deus agora, e vai sofrendo, vai padecendo, vai vivendo uma vida de dores, vai vivendo uma vida de tristeza, separação atrás de separação, relacionamento atrás de relacionamento, como a mulher samaritana, buscando em homens e mulheres a satisfação para sua alma, não consegue encontrar, porque só existe satisfação em Deus, que despertou os mortos a terem uma nova vida. E quando eu começo a imitar Jesus, além de perdoar, eu também sou alguém que soluciona o problema. Eu não sou mais aquele que só traz problema ou que busca a solução do meu problema. Eu sou aquele que agora passo a solucionar problema na vida dos meus irmãos. Eu sou aquele agora que levo luz aonde há escuridão. Você já entrou numa casa onde você olha e fala assim, não, tá tudo errado aqui, tá tudo caído, tá tudo bagunçado. Por que você consegue enxergar e a pessoa que está ali morando, vivendo, ela não consegue enxergar? Porque você carrega nos seus olhos a luz de Cristo. Você foi ressuscitado em Cristo para poder observar que o mundo está no maligno e que você tem poder nos seus lábios, na sua mão, no seu toque para mudar todas as coisas. Ah, meu Deus. Quando eu começo a compreender isso, o diabo, olha o que diz o versículo 18, no finalzinho dele, diz que aqueles que são gerados de Deus são iluminados em si mesmo e o maligno não lhe toca. Ah, meu irmão, por que o diabo faz tudo o que faz na minha vida? Por que eu estou tão quebrado? Por que a minha vida está tão destruída? Por que o meu filho foi para esse lugar? Por que a minha mulher está assim? Por que o meu marido é desse jeito? Por que a minha casa não flui? Por que as coisas não andam aqui? Porque eu preciso estar em Deus para que o maligno não me toque. Sabe, querido, quem está ressurreto em Jesus, às vezes você pode olhar e falar, não, você não tem problema, irmão? Temos problema. Uma coisa é você ter problema no seu entorno, outra coisa é você não ter problema dentro do seu coração. Aqui o maligno não toca. Aqui o maligno não toca. Quantas pessoas estão escravas na sua mente? Não consegue ter uma perspectiva diferente da vida porque a mente está escravizada. Quem é de Deus, o maligno não toca. O coração muitas vezes atribulado, angustiado, triste, porque o maligno tem tocado. Mas aqueles que nasceram em Deus, o maligno não toca. O que Deus está te convidando hoje é nascer no Senhor. O mundo inteiro jaz no maligno, meu querido. O mundo inteiro jaz no maligno. Você já percebeu que hoje o que é certo passou a ser errado, o que é errado passou a ser certo? Não temos mais uma baliza, não temos mais nada para nos balizar de moralmente, porque tudo virou tudo. Hoje pode-se tudo, pode-se fazer qualquer coisa.
pode mudar a sua feição natural, você pode ser quem você quiser. Esses dias eu vi pessoas dizendo que são cães, são cachorros, lambendo a perna do outro e dizendo, eu sou um cachorro porque eu quero... Querido, o mundo está totalmente deturpado e as pessoas estão vendo isso com naturalidade porque estão dormindo, precisam ser despertadas. E Jesus está te chamando hoje a um despertamento. Você precisa ser envolto em Deus para que o maligno não toque você. Hoje é dia de se arrepender dos seus pecados e de dizer, Deus, dá essa autoridade para mim. Eu quero ser como Jesus. Jesus perdoava, Jesus curava, Jesus libertava. Jesus chegava onde tinha endemoniado, ele não era mais endemoniado, Jesus chegou. Jesus chegou onde tinha um paralítico, ele passava a andar. Jesus chegou onde estava o cego, ele passava a enxergar. Jesus encontrou o surdo mudo, ele passou a ouvir e falar. Porque Jesus, quando chega, muda. Porque a palavra diz que o mundo jaz no maligno, mas ela também diz que o Filho de Deus se manifestou para desfazer as obras do diabo. Receba isso com autoridade na tua vida. Levante aí onde você está agora. Estenda tuas mãos para a tua casa. E agora com as tuas mãos santas e a tua palavra cheia de poder, comece a liberar sobre a tua vida unção e vida, transformação desse lugar caótico em vida da parte de Deus. Chama a ressurreição para tua casa, meu irmão. Chama a ressurreição para tua vida. Para de viver uma mente cauterizada, uma mente que não perdoa, uma mente escrava de Satanás, uma mente que também jaz no maligno, a passar para ser aquele liberto, aquele que libera cura, que libera vida, que libera unção, que constrói e não destrói, aquele que olha para sua casa e fala assim, tá tudo bagunçado, mas hoje eu aprendi que Deus está comigo e eu libero ordem na minha casa. Começa a liberar hoje. E que em nome de Jesus, essa palavra venha proteger o teu coração para que o maligno não venha tocar em você. Irmão, mas o mundo está totalmente destruído. Mas Jesus me libertou e me levantou e me acordou para desfazer as obras do diabo através do Espírito Santo que habita em mim. Seja desfeita toda a obra de Satanás na tua casa, na tua vida, em nome de Jesus. Seja despertado hoje para um tempo de glória, de vida e de unção na sua casa. Pai, abençoa estas famílias, que eles sejam cheios do teu Espírito Santo para a glória de Deus. Amém. Querido, aqui é o Fernando Pacheco, estamos neste canal Essência do Evangelho para abençoar a sua vida. Eu queria pedir para você, dê um joinha aí, mande essa palavra para outros, liberte outras pessoas através da unção, seja sal e seja luz nessa terra, para a glória de Deus. Deus abençoe você.